Ajude sua equipe em Bravo. Dois objetivos seguros. Vante amigo online. Dominação. Capture e proteja. Rápido. Estão precisando de você em Bravo. Perdemos Bravo. Ataque de dispersão aliado iminente. Vante preparado para sobrevoo. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Vante iniciando sobrevoo. Estão controlando dois objetivos e nós perdendo o terreno. Sinal perdido. Vante abatido. Protegendo B. Jato Vitol aliado. Tomando Charlie, no aguardo. Radar pessoal inimigo ativo. Pelo fim da guarda. Tomando Charlie. Na frente do voo, controle. Pensador iminente. A gente está na metade do caminho. Continue lutando. Perdendo o Alpha. Perdemos Alpha. Vante inimigo acima. O inimigo tem dois objetivos. Retomem eles. Protegendo o Bravo. Vante amigo online. Assegurando o Bravo. Inimigos em charge. Vai! A gente está perdendo o charge. Tomem as posições. Estão nos dominando. A gente está tomando o charge. Vante amigo online. Protegendo A. Capturamos Alpha. Míssil cruzador aliado lançado.
A gente tá tomando Charlie. Objetivos, retomem eles! Assegurando Charlie. Tomamos Charlie. Ajude sua. Inimigos em Charlie, vai! Os inimigos estão com Charlie. Assegurando o Charlie. Vante preparado para sobrevoo. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. O inimigo tem dois objetivos. Charlie protegido. A gente está perdendo o Alpha. Arma de sentinela aliada pronta para ativação. Fiquem ligados, não acabou a vida. Vante quase sem combustível, retornando para reabastecimento. Vante amigo online. Temos dois nas mãos. A gente está com uma vantagem. Perdendo C. Ataque de dispersão aliado iminente.